Vereadores, pessoal que nos acompanha através da TV Câmara, redes sociais, também aqui do plenário, saudar nosso amigo Stefani, está aí nos visitando. Mário Pinto, que também há pouco estava aí, ex-subprefeito de Galópolis. Essa pesquisa online me faz até ficar assim um tanto cômico, me parece. Por quê? Fazer pela internet uma pesquisa sabendo que a antena da Spamar está aí há um ano pronta e não é liberada por burocracia para ter internet em todos os locais do interior. Então, com quem é que querem fazer essa pesquisa? E aí eu volto a reforçar a tese do vereador Paulo Périco, que tem já um pedido de informação, possivelmente tenha que ser feito outro aqui, para ver qual é o embasamento legal, o fundamento científico de uma pesquisa dessas pela internet. Isso é típico de quem não quer enfrentar o contribuinte, o cidadão caxiense de frente. Porque se a secretária quisesse tirar um mapa, um panorama, uma conclusão da Feira do Agricultor, vá caminhar, vá fazer aquilo que a gente faz. Falar com as pessoas, falar com os feirantes. Vá lá às 6 da manhã. Acompanhar, que aí ela vai ter a resposta, e não pela internet. Por favor, chega. Eu acho que a gente já falou aqui várias vezes, um governo de costas para a sociedade, e esta é uma demonstração clara de estar dessintonizado com o povo da nossa cidade. Mas eu quero também comentar uma outra situação, que essa nem é de costas, é longe, é fora de sintonia com a comunidade, é o seminário promovido por esta casa, pela SEDUT, aonde tivemos uma participação excepcional de palestrantes, prata da casa, um grande conhecimento técnico de todos eles, uma plateia interessada, atenta já 2 segundas-feiras e ausência total de representantes do executivo. Aí vem o secretário de Planejamento aqui dizer que estamos às ordens. Mas que às ordens? Para discutir o plano diretor, se não participam? Às ordens para que a Câmara diga amém para aquilo que eles propuseram. Uma pessoa que não conhece a cidade, que não é caxiense. E eu desafio ele me contestar que ele conhece Caxias. Ele não conhece. É impossível. Nós que moramos aqui, eu moro em Caxias 49 anos, eu vi essa cidade crescer, às vezes eu me aperto em algum loteamento, algum bairro. Isso aqui é uma cidade que cresceu e que agora a impressão que dá é que o Poder Executivo está botando um freio nessa cidade. A exemplo do que nós estamos vivendo aí, a falta de sintonia, a falta de interesse, é a liminar que o Poder Executivo conquistou contra o projeto dos Alvará, festejando, publicando no site da prefeitura hoje que conseguiu eliminar, quer dizer, vamos continuar mandando empresas embora de Caxias, vamos continuar comprometendo a arrecadação. Não recebe, não ouve. Durante todo esse período que o projeto tramitou, não veio uma sugestão de parte do executivo para aprimorar o projeto do vereador Ruiz e deste vereador. Protocolamos um novo projeto tentando adivinhar e corrigir aonde é que eventualmente tem alguma falha no projeto. E também estamos aguardando sugestão. Então, vereadores da base que representam o governo, tragam as sugestões. Nós estamos abertos, nós queremos aperfeiçoar o projeto. Agora, o que não pode acontecer é Caxias continuar travada sem uma solução por parte da Prefeitura. Dia 24/6, uma importante audiência pública aqui promovida pela CCJ para debater e discutir essa situação. Que cidade nós queremos? A cidade fantasma do desemprego, mandando empresas embora, ou encontrar uma forma legal de poder dar as condições para esse pessoal que quer trabalhar legal, que quer pagar seus impostos, mas que por um problema burocrático talvez ainda não tenha o habite-se do seu imóvel. Então, fica aqui o desafio ao Poder Executivo, contribua, não seja apenas uma trava para a nossa cidade. É isso, senhora presidente. Muito obrigado.
Obrigada, vereador. Com a